yo nací en Puerto Rico. En Puerto Rico en las clases de historia no se estudia mucho, se estudia muy poco o nada de la Revolución Cubana. Nunca en mi mundo de chico no existía el nombre del Che Guevara y tampoco existían las camisetas. Eso vino un poco después. Y la primera vez que oí su nombre fue una canción de los Rolling Stones. Fue la primera vez que oí su nombre. ¿Qué alcanzó? La canción se llama La Pequeña Niña India, Little Indian Girl. Y es de un disco que se llama Emotional Rescue, un rescate emocional. Me gusta cómo suena en español. Y la segunda vez entonces estaba en México, en el DF, y fue a una tienda, una librería, y había una foto del Che, no la clásica de Corda, había otra, creo que de René Burri. Y compré un libro de unas cartas que le había escrito a su familia, a su madre, a su tía, a su padre. Y leí las cartas y me conmovió mucho porque en esa época estaba leyendo yo un poco de Hemingway y Jack Kerouac. Y las cartas del Che, el Che era muy buen escritor. Y las cartas me conmovieron mucho y enseguida me tocó. Y entonces no era ficción, era non-fiction. Y por ahí empezó un empeño en aprender sobre él. Y después, unos años después, me reuní con Laura, que es Laura la rubia. Then she got the rights to a biography that had come out, and we tried, it was about this thick, and we tried to turn that into a movie, and it was get a writer. And we struggled alone for a while. We lost everything. Everything went poof. And then as time goes by, we found ourselves doing Traffic together with Steven Soderbergh, and Steven came in and gave us Liftoff. And then from then, it took about 7 years to do this movie. Y se hace un estudio que nos llevó a muchas partes del mundo, nos llevó a, bueno, desde Argentina hasta Cuba, a Francia, todas partes del mundo. Se conoce gente que lo conocieron, se conoce gente que estuvieron con él durante distintas partes de su vida, y de ahí se hace un estudio que influye al libreto. Y sabemos que tiene es un revolucionario, pero es un producto también de los años 60, en un tiempo muy distinto, en parte un tiempo que es muy violento, y está en la película todo eso, así que, pero básicamente es un trabajo de investigación que hicimos de 6-7 años. We wanted to make a film about the man behind the image. And that's what we've done, about a human being. And there's no human being that's 100% heroic or 100% evil. So if your view of Che is one of the extremes, then you might be mad at us. But I think we have succeeded in doing a film in depth about him as a human being. Yo diría que casi todo me intimidó. De las cosas que me impresionaron del personaje fue su voluntad, uno no hace películas solo, se hace con un equipo. Y recuerdo estar una vez con Steven y creo que vio el pánico así en mi cara y me dijo: es imposible hacer una película del Che, tratemos. Y eso hicimos, esfuerzo, pero todo. Y llega un momento, como actor, llega un momento que hay tanta información. Era una persona que era como una combinación de un hombre de acción y un intelectual, entonces se pone un poco más complicado.
Pero en algún momento uno tiene que hacer saber que es una película, número uno. Número dos, yo no soy el Che Guevara. Yo soy un actor haciendo una interpretación sobre lo que aprendí de esa persona, y no solamente de esa persona, del país como Cuba o de toda Latinoamérica, porque el Che es un producto de la historia de toda Latinoamérica. Há 5 anos atrás, foi um dos primeiros projetos que eu conheci, quando eu comecei a viajar para fora e ter oportunidade de trabalhar fora, e eu encontrei com a Laura, e que me falou desse projeto, e foi o primeiro projeto assim que eu fiquei realmente estimulado e apaixonado e querendo fazer parte do projeto. Eu estava filmando e escutei que o filme ia acontecer finalmente. E aí fiquei, enfim, quero participar, o que eu tenho que fazer, como é que faz o teste, como é que é isso, como é que é aquilo, e aí me disseram que não haveria um teste exatamente, era uma entrevista. O Steven ia fazer entrevistas com atores, porque ele estava buscando muito pelo physique, e entrevistas, então, ou seja, não teria uma cena específica, um teste. E eu estava no meio de uma filmagem, não, e também naquela época eu estava falando realmente o portunhol, então era complicado eu fazer uma entrevista. Essa oportunidade passou, eu fiquei muito triste, frustrado, e falava muito com Laura, pedia para dizer, não, eu vou correr atrás, eu quero ter a chance de fazer um teste, enfim. Eu comecei a estudar espanhol, o tempo passou, e um dia ela me conseguiu um encontro com um diretor, com o Steven. O filme já estava quase todo elencado, e eu disse para ele, falei, olha, eu tô fazendo 5 anos que eu sonho em fazer parte desse projeto, não tem nada para mim, não, camarada. Aí ele falou, olha, os personagens já estão todos elencados e infelizmente é um pouco tarde e tal. Eu falei, olha, eu só quero fazer parte disso. E aí a Laura chegou com uma fotografia. Do you remember? Ela chegou com uma fotografia do Raul com 20 anos de idade. E por acaso, realmente naquela fotografia tinha uma coisa, ele tinha o olho meio puxado assim. Ela mostrou pro Steven assim, ah, olha só, não parece? E ela foi guerrilheira, parceira o tempo todo. Conhecia o Abril Despedaçado, o Bicho Sete Cabeças, já tinha visto tudo. E ela estava realmente querendo me ajudar. Enfim, eu não sei se foi a foto. Eu também disse para ele uma coisa no calor da emoção ali de estar com o Soderbergh cara a cara e tentando convencer ele que eu podia fazer o filme. E eu também falei a história da... O próprio Tchê queria fazer uma revolução. Como é que foi? Falei, não, porque o sonho do Tchê era fazer uma revolução na América Latina inteira. Você tem... Eles me falam, não, nós temos o Demian Bichir, que é um mexicano, um chileno, um argentino. Eu falei, o maior país da América do Sul é o Brasil. Você não tem um brasileiro aí, cara. Vamos lá. E aí tinha a história que eu... mas no Brasil não fala português? O Brasil fala português. Então, ou seja, eu precisava de um tempo para aprender. Enfim, a história ficou longa, mas para resumir... foi mais ou menos assim, depois de um tempo a Laura procurou e vamos fazer, tem o Raul Castro, que é o irmão do Fidel, está sendo desenvolvido, e acho que ele topou a ideia, vamos em frente, e aí foi muita coisa. O que creo que agora há uma, por exemplo, há outros meios, não solamente o fusil, ou a guerra de... El tomar las armas, yo creo que se está volviendo un poco obsoleto. Pero hay muchas de las cosas de las que el Che hablaba en los años 60 que están iguales. No solamente en Latinoamérica, pero en todas partes del mundo. Él estuvo en África también, diría lo mismo de África. No, hay muchas cosas que no han cambiado, pero estoy diciendo eso del tomar el arma.